starting to doubt. We will find our way back to each other when you're on the other side of the world. I'm here and I'm waiting, but I know I can't say that. We didn't end it for good reason, still I'm hoping we'll be meeting soon. Chovendo aqui e não deu de eu fazer caminhada, mas em compensação não deu do meu marido me buscar e eu tive que vir de pé, tá? Foi o quê? No máximo uns 30 minutos de pé que eu fiz, tá? Depois do trabalho. E eu aproveitei e passei no mercado, porque eu tô sem muita opção de coisa pra comer aqui em casa, pra dar educação alimentar. E não tô querendo sair do foco. E tem muita coisa integral, gente, que tá me dando azia. Eu não sei se é normal acontecer isso, mas igual eu tô comendo muito pão integral, bolacha integral, aí tá me dando muita azia. Então eu resolvi passar no mercado, que eu nunca tinha visto falar, vi lá no canal da minha irmã, da Cris, aí que eu vi que ela comprou, aí eu fui comprei esse aqui, ó, não sei se fala, rap 10, não sei nem como é que fala, mas eu comprei esse, aqui, ó, ele é integral, gente, aqui, ó, integral, ó, menos sódio, deixa eu ver se fala mais alguma coisa aqui embaixo, é 111 calorias a cada porção, contém 10 unidades, então eu comprei esse daqui pra me fazer lanche, uns lanchinhos pra gente tá comendo, eu vou ver se dá pra fazer, pra me levar pelo menos, pra mim almoçar amanhã, até chegar no início... Deixa eu chegar segunda-feira pra você dar uma graninha pra me comprar mais coisa pra mim, porque final de mês minhas coisas vão indo daquele jeito aqui. Então eu resolvi fazer isso aqui, e aqui em casa tinha um peito de frango. Eu tô descongelando ele, que aí eu vou fazer desfiado, e vou fazer uns dois. Jantar eu não vou jantar, gente, jantar eu não vou. Às vezes eu posso comer alguma coisa, que tem uma saladinha ali que minha mãe me deu, eu posso comer só uma saladinha, mas aí qualquer coisa eu mostro pra vocês, tá? Mas o almoço pra amanhã... Eu vou fazer uns dois desse daqui, eu acho que dá pra mim amanhã almoçar, não sei se vai passar fome, mas é qualquer coisa, se eu vou levar, como é que fala, uns pão integral que tem aqui, aí se eu sentir fome, mais tarde eu como no lanche, como se fosse o lanche da tarde, eu como um pão integral, tá? Só que aqui tem muitas, eu tava olhando aí no YouTube, tem muitas receitas que dá pra gente fazer, mas aqui agora no momento tá dando pra mim fazer essa de peito de frango desfiado, tá? Então vou esperar descongelar ali, que eu já vou colocar na panela de pressão para cozinhar rápido, né? E já vou fazer. Qualquer coisa eu mostro pra vocês, tá? Então daqui a pouco eu volto com vocês. Bem, gente, eu acabei de dar variado. Eu acabei de fazer tudo aqui o meu frango. Eu fiz só essa quantidade aqui, ó. Não, essa quantidade eu fiz só o lanche que eu vou fazer pra hoje, minha janta, que eu não fiz nada. E pra amanhã, meu almoço, tá? Eu vou fazer um pra janta aí hoje e dois amanhã, pra mim almoçar amanhã, tá? Então eu fiz essa quantidade aqui. Eu fiz um peito de frango grande, sobrou um pouco, eu guardei. Vou ligar um pouco aqui. Eu guardei, então eu vou estar começando a preparar. Então eu já vou fazer três. Um pra hoje e dois pra amanhã no meu almoço, tá? Temperada aqui que eu faço temperada não
É um alface sem tempero. Aí tem um pouquinho de cenoura, foi minha mãe que me deu. Aí eu vou tá colocando junto com o frango, tá? Vou mostrar pra vocês como que eu vou montar. Aqui, meus amores, já tá uma fatia do Rapidez. Então, o que que eu primeiro vou fazer? Eu nunca fiz esse negócio. Não sei se eu vou fazer ele montado assim. Ou se tipo, eu vou fazer tipo ele assim, ó. Não sei o que que eu ainda vou fazer. Não, eu acho que eu vou tentar fazer ele enrolado. Vai ser melhor por causa da marmita minha de amanhã, tá? Então, vou estar aqui colocando um pouco dessa... Bem pouco meio, que eu fico medo que não dá certo de enrolar. Vai ser isso aqui, ó. Ó, tá vendo? Aqui tem, aqui nessa salada aqui, gente, é minha mãe que me dá. Tem cenoura, tem alface e tem acelga, tá? É tudo sem tempero. Aí eu vou... Tá colocando mais ou menos... Umas duas colheres do frango. O frango é temperado só com sal, alho... Pimenta do reino. E quando ele já tava pronto, já frio, eu coloquei duas colheres de requeijão, tá? Então vou, deixa eu tentar enrolar ele de uma forma aqui, que eu vi bem bonito, ficou bem bonito. Deixa eu ver. Então eu coloquei duas colheres. Ó, eu vou ter que tirar um pouco da salada, tá vendo? Vou tirar um pouco aqui. Mas nem ficou do jeito que eu queria, gente. Enroladinho do jeito que eu queria. Que eu queria que ele ficasse tipo igual um cone. Eu vou tentar enrolar o outro tipo um cone, tá? Vou pegar aqui. Ó, como eu mostrei pra vocês, o meu é um integral, tá? Vem, contém 10 unidades. Eu vou comprar mais vezes esse... Pra mim fazer lanchinhos. Até minha janta é mais fácil, gente. Porque a gente que trabalha é meio complicado, sabe? Não tem certos horários certinho pra gente tá fazendo a janta da gente. Então isso aqui pode ser preparado com presunto, com peito de peru, presunto mussarela, peito de peru. Entendeu? Ó, esses dois no caso vai ser o da janta ou do almoço. Eu vou preparar mais um aqui, que no caso vai ser o da minha janta. Eu vou fazer só um só pra minha janta, tá, gente? Então, bora lá. Nem vou pôr muita coisa, só não tô com muita fome. Só vou comer mesmo pra não comer outra coisa no... mais tarde, né? Ó. Esse aqui vai ser o da minha janta. Esses dois aqui é marmita e esse janta, tá? Ó, vou tirar um pouco aqui da salada, que não vai dar pra fechar. E prontinho. E pronto, gente. Esse vai ser almoço, esses dois almoço aqui. E esse janta, tá bom? Aí a salada aqui eu vou guardar, gente. Eu não jogo nada fora. Eu aproveito tudo. Isso aqui pra amanhã ainda tá bom, porque não tá temperado. Então pra amanhã eu guardo, tá excelente. Sobrou também... Aqui, ó. Essa quantidade aqui. Dá pra me fazer pelo menos mais uns... Uns dois. Desculpa, gente. Ainda não tô boa da garganta. Eu ainda não melhorei, gente. 100% da garganta, que eu tava ruim esses dias. Então, peço desculpa pelo acontecido aí, tá? E aqui já vou tá colocando aqui na minha... marmita, que é de eu levar amanhã pro trabalho, tá? Então vai ser amanhã, o meu almoço vai ser isso aqui, tá? Esses dois lanches aqui, um peito de frango desfiado. Temperado, igual eu falei pra vocês, pimenta do reino, sal, alho. E no finalzinho eu coloquei duas colheres de requeijão, tá? Então é isso, meus amores. Esse foi a minha alimentação toda. Tentando seguir para perder pelo menos mais uns 5 quilos daqui 4 meses, igual perdi desse, né? Então, essa vai ser a que eu já mostrei para vocês, vai ser a janta minha de hoje, quarta-feira, e o almoço de amanhã, quinta-feira, tá? Aí eu amanhã ainda não sei o que, que eu vou fazer pra janta, tá, meus amores? Então, quero pedir para vocês, tá aí assistindo? Não é inscrito? Desce aí, ó, tem aí embaixo, logo embaixo, tem inscrever-se, se inscreve,
deixa aí, ó, o joinha pra Cléo, tá? Que isso aí é muito importante que o YouTube vê que vocês estão gostando do vídeo. Vai me notificando meus vídeos pra outras pessoas, tá bom? E é isso aí, tá bom? Se inscreve, deixa o joinha. Assiste os anúncios também, que é o mais importante pra mim, gente. É, os anúncios também, porque, tipo assim, a gente tá aqui no YouTube também pra mostrar o que a gente gosta de fazer e também pra... Não vou mentir pra vocês, pra ganhar dinheiro, tá? Então os anúncios é o que ajuda muito a gente, criadores de conteúdo, tá? Então eu conto com a ajuda de vocês. Anúncio for muito grande, não precisa assistir tudo. Tem anúncio, às vezes, que aparece pra mim de 3 minutos, nem eu mesmo assisto no celular da minha filha. Então se for um anúncio pequeno, assiste aí, tá bom, gente? Se for grande e vocês quiserem me ajudar, assiste também. Deixa aí rodando pra fazer suas coisas, tá bom? E mais aí, depois vocês conferem certinho o vídeo pra vocês me deixar aí como se diz, um comentário bem, tá bom? Um comentário aí sobre o conteúdo, que é isso que a Cléo gosta, tá? Um beijo no coração de cada um de vocês. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.